Muito bem, fãs de esportes, começando o nosso Linha de Passe pós-jogo da Seleção Brasileira. Empate com a Seleção Colombiana, que custou o primeiro lugar. Aliás, o que custou o primeiro lugar na Seleção Brasileira, né? Se a gente pensar bem, que aquele empatezinho com a Costa Rica. O de hoje poderia ter acontecido, mas o Brasil não jogou bem. E em bons momentos ali do segundo tempo, a Colômbia estava passando o trator, hein? Ficou assim a classificação do grupo. Dá só uma olhadinha para eu abrir as... os nossos comentários aqui com o pessoal, com o Calçade, com o Bertose e também com o Birner. Daqui a pouco tem o Pedro e Valmeida. Colômbia sete pontos, primeira colocada. Vai pegar o Panamá. Que beleza. Brasil, segundo colocado, cinco pontos, vai pegar o Uruguai. Aí é que a coisa fica complicada. Uruguai foi 100%. Costa Rica quatro pontos, venceu o Paraguai. A Costa Rica venceu o Paraguai e o Paraguai zeradinho, zeradinho no grupo. Ficam os dois pelo caminho, aí Colômbia e Brasil vão passar. E aí daqui a pouco a gente faz essa projeção aí para Brasil e Uruguai, dificuldades, comparando a dificuldade que o Brasil teve com a seleção colombiana. Roberto, foi meio que um choque de realidade esse jogo para a seleção brasileira aí? Tudo bem? Tudo bem, William. Boa noite. Boa noite, Birner, calçagem, fã de esportes. Se o Brasil está pensando no título, é... foi um choque. E se o Brasil está pensando na construção de equipe, também. Então acho que nos dois pontos. É, do outro lado, ter uma seleção que chegou hoje a 26 jogos de invencibilidade e tá num estágio muito mais avançado do trabalho, acho que ajuda a acender algumas luzes aí em coisas que precisam melhorar. É, o segundo tempo do Brasil hoje, acho que não é aceitável nem para um trabalho no começo. A maneira que o Brasil foi envolvido e a maneira que o Brasil pouco competiu. Isso. a maneira que o Brasil aceitou o toque de bola da Colômbia, em alguns momentos até com a torcida gritando olé. com é, metade do segundo tempo é, já estavam gritando a olé, que o Brasil pouco incomodou e acho que a gestão das substituições do Dorival, ela foi conservadora para dizer o mínimo, né? O, o a necessidade o Brasil tem peças para mudar um jogo é, né? e elas foram deixadas muito tempo hoje no banco de reservas. Então tem muita coisa para gente discutir, não vou me alongar muito que os companheiros também podem falar, mas Uruguai sem o Vini, embora o Vini também não tenha feito um grande jogo, é... é um jogo complicadíssimo, porque o Uruguai, tal como a Colômbia, é uma seleção bem treinada, é uma seleção com um trabalho mais adiantado, e, para mim, é a seleção que melhor joga futebol na Copa América até agora. Sim. Então, o Brasil vai ter que apresentar um jogo que ainda não apresentou na competição, e qualquer resultado é possível aqui. E se o Uruguai ganhar do Brasil, como ganhou na eliminatória. Não é zebra, não é surpresa. Não é nada disso. Inclusive, é... acho que o Uruguai é favorito contra a seleção brasileira. Então, é sim, é, embora o, o, o Brasil às vezes cresça nesse tipo de jogo, é, eu acho que há muita coisa para se preocupar. Sim. Se você quiser ir pelo caminho da arbitragem, podemos ir também. Vamos falar também. O Brasil poderia ter tido 2 a 0 num pênalti que não foi marcado em cima do Vinícius? Poderia. Pênalti claríssimo. É, não muda o fato de que a atuação foi ruim. E nem se tivesse vencido, mudaria. Então, sim. acho que é importante sempre a gente deixar isso claro. A Calçado Brasil jogou seis tempos aí nesses três jogos, né? Esse segundo tempo contra a Colômbia, claramente o pior de tudo. Até daqueles tempos contra a Costa Rica, realmente, o Brasil tomou o lé. E, olha, dados momentos, amassado mesmo pela seleção colombiana. É impressionante, calçado de tudo. Bem, é, é. boa noite, boa noite a todos. A gente vai olhar para a Copa América, você tem Uruguai, Argentina, eu coloco do lado da Colômbia. Senão, hoje o um embate Argentina e Colômbia é, dá um grande jogo. Dá um grande jogo, sem assim, a Argentina voar para cima da Colômbia. Acho que dá para encarar. E o Brasil é a quarta força. O trabalho do Brasil está muito longe de todos eles. É, e hoje, assim, Ah, mas contra o Paraguai, o Paraguai nós vimos aqui. O Paraguai Perdeu ficou ir, costa em último no grupo. Tudo bem que hoje é no jogo, todo mundo... Arriado já, mas o Paraguai em último no grupo tem Costa Rica, é um negócio para mostrar o momento do futebol paraguaio. É, então, assim, o Brasil está muito longe. Aquele jogo do Paraguai passou, jogou muito bem, mas a seleção tem problemas. Encontrou um adversário que fisicamente impõe um jogo muito forte para deixar um pouco mais tranquilo um jogador, que é o Rames. Ele não consegue. Praticar o jogo físico que os outros 10 da linha praticam. Porém, é um Rames. Se você comparar o Rames do São Paulo, a intensidade dele, a participação, de Rames, o entendimento de um jogo, é, é uma bem coisa tudo. assim, ele é outro jogador. Richard Rios, grande jogo. Grande jogo. Grande mas, jogo. mas grande jogo. Assim, é, assim, eu Não lembro de um jogo pelo Palmeiras que tinha jogado tanto. Assim, é impressionante. Mas fisicamente, uma imposição da Colômbia. Poderia ter feito. Poderia. O Brasil teve um pênalti, o VAR olhou, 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 olhou e não viu o óbvio. É uma e, vergonha. Aí, Esse pênalti é, foi uma vergonha. É, foi muito pênalti. Até a gente, o Birner achou Padrão o que a gente conhece de Libertadores, de agora Copa América. Mas se o Brasil se concentrar nisso, ele vai deixar de olhar para aquilo que realmente interessa, que é o estágio do trabalho. Aí eu volto ao meu. <laughs> o meu mantra aqui de muitos anos, que é o lance do meio de campo. Que a gente não consegue controlar. Um, o jogo hoje, o Brasil foi engolido no meio é. de campo, pelo meio de campo da Colômbia. E que tem um quarto jogador, que tem o Arias também ali. Sim. Lerma, Arias, tem o Rames, um pouco mais solto, tem o Rios. Então é Rios, o, o Arias, o Lerma. Você fala. Poxa, o Arias que joga numa é, função totalmente diferente. Totalmente diferente, diferente para é. deixar. Que jogador, né? É. Que dois, dois atacantes e o e o Rames só ali regendo mas não é um Rames parado é um Rames com movimentação então é, é realmente da mesma forma que a gente critica o Rames no São Paulo por viver no outro planeta na Colômbia ele tá na casa dele porém tem um detalhezinho tá hum. janela de contratações Opa. aberta a janela tá aberta Copa América é uma baita vitrine sim e ele tá ali nos Estados Unidos, que tipo, então já pode um o negócio. Ali, ali, já fica por dá, ali, né? Já fica Nem ali, volta. pinga um dólar no bolso, está em casa. Então, sim. Mas encostar outro lugar. Agora é a hora de mostrar o que você não mostrou até agora, para ver se vai. Então, só esse detalhezinho também, porque pode acabar o gás. É. Daqui a pouco pode acabar o gás. Mas é uma Colômbia que, que expôs assim, os problemas do Brasil no centro do campo. E no ataque, nós temos um trio de atacantes. que Hoje o Rafinha, podia ser o Savinho, Sim. mas é, o não Vinha. existe um atacante central. Existe uma necessidade de ocupação desse espaço. O Rodrigo... Ele tem opções para isso. O Rodrigo, eu faço quase todos os jogos do Real Madrid ao longo do ano, é, das funções que ele pode realizar no Real Madrid, esta é a pior delas. Sim. Ele joga muito do lado esquerdo. Ele joga muito se associando com o Vinícius no lado esquerdo, atrás do atacante, mas se ele tivesse que ser o. Aquele de chegada pelo centro é onde ele pior, é, tem o pior desempenho. Pegar o mapa de calor dele hoje, ele está muito mais como um meia do que como Exato. um atacante. Então é um é. Brasil que ainda não se acertou. E, seguinte, o Hendrick aos 85. Vamos lá. Vamos não lá. leva. É, não é. leva, então. É, é isso. Não, não, é isso. não precisa levar. Eu, eu ia deixar um pouquinho é mais para frente, mas assim, eu também não estou aguentando. Não, não estou aguentando levar. esse assunto, porque assim, ele coloca o Birner, o Hendrick, no primeiro jogo aos 26, no segundo jogo aos 33, e hoje ele colocou aos 40, né? Ai, vamos poupar, não é assim. Vamos com calma com o Hendrick. Aí o Felipe Silvani, nosso subeditor, inclusive falou uma coisa na redação que é a mais pura verdade. Ah, vamos, vamos com... devagar com o Hendrick. Aí você coloca o Hendrick aos 40 para resolver o jogo. Ah, vai lá e faz o um gol de novo. Vai lá e faz que nem você já fez. Antes do Birner, eu, eu, desculpa, o William. É... A, a minha impressão. Do, do que ele falou lá atrás era: eu vou colocar cada jogo mais. Pois é, ele tá colocando menos. menos. Né? Ele é, tá andando para é, trás. Igual, e, e assim, aí faria um sentido o jogo pedindo Hendrick. Né? Né? É mais. Jogo pedindo o Hendrick, Pedindo mais do que qualquer outra coisa. Lutando né? pelo Hendrick. Não dá para entender, é. né? né? entender Bernardo. Queria te ouvir também sobre Hendrick. Fique à vontade aí, tudo bem? Bom, primeiro, boa noite a você, Léo, Calçado, aos fãs e aos fãs do esporte. Eu acho que a expectativa em cima dessa seleção brasileira na Copa América, depois do desperdício de tempo de trabalho, de construção de equipe que foi promovida pelo presidente da CBF na espera do Antelote, com o Diniz é, ia cobrar um preço. E por mais que o Brasil tenha algumas sessões de treino a mais do que normalmente teria, eu não esperava ver uma seleção brasileira pronta. Melhor que do segundo tempo, sim, mas eu não esperava uma seleção brasileira pronta. pronta. Que esperava, né? Bilbo? Se o Brasil um conseguir, é improvável feito de chegar à decisão da Copa América e for campeão. A seleção não terminará a competição pronta. A gente falava do último jogo, por exemplo, como o Brasil melhorou nas associações né? do Vini com o Rodrigo, as triangulações, a aproximação. Para que isso aconteça, você precisa dominar o meio de campo. A bola precisa chegar ali em condições para que eles façam essas jogadas perto da área, para se fizerem longe da área. A não ser que a outra seleção seja muito avançada, é... marcando muito alto. Isso seja feito numa transição muito rápida quando a seleção está marcando alto porque a Colômbia tem uma boa recomposição, por exemplo, isso não vai funcionar. E a Colômbia, ao contrário, marca alto, marca em qualquer setor do campo direito, tem a transição rápida, tem a triangulação, o seu jogador mais técnico tá afim de jogar bola, né? Chama o jogo para si, há outros bons jogadores e tá banhada pela confiança da do... Série Invicta e Vitória contra a Espanha amistoso fora de casa e de resultados que para a Colômbia são enormes. Claro, o colombiano. Para a Colômbia ganhar é uma Copa América é, é um feito do tamanho do mundo para a Copa América. A, uni, a, a, a única foi, que foi lá e foi uma que foi a Argentina não foi porque estava cheio de problemas Isso. de segurança, né? Tem, tem valor, mas essa teria muito mais. Então o olhar é. da, do colombiano, do jogador colombiano, da torcida colombiana que lota o estádio porque há muitos colombianos nos Estados Unidos onde acontecem os jogos é um olhar muito especial. Então, eu não estou decepcionado com a seleção brasileira porque eu não esperava na, na, nada diferente. Eu não estou satisfeito, mas tá. também não estou decepcionado porque a minha expectativa estranho. era muito porque não, não é era era muito mais baixa do que essa. E quanto ao Hendrick, eu quanto mais olho os jogos do Brasil, eu acho que o Dorival apostava numa construção não resolvida, porém mais rápida do que tem acontecido, porque se ele soubesse que a seleção ia jogar desse jeito, ia ter dificuldade de sair jogando, ia, em algum momento, por exemplo, abrir mão de ter a bola no meio-campo, porque hoje ele abre a mão, mesmo quando ele muda o meio-campo inteiro, ele abre a mão. Sim. E ele aposta no contra-ataque, tanto que ele mantém o Rafinha e o Vini, né, para ter os é. jogadores de velocidade, mas que o Rafinha recomponha. Eu acho que ele, se ele acreditasse que ia demorar tanto, e eu tenho certeza que hoje ele mudaria uma coisa, ele teria levado o Pedro para a seleção brasileira para ter um jogador para o lançamento longo para escorar a bola para ter mais jogada aérea para não depender do Hendrick que virou a esperança da esperança da esperança, pelo que eu vejo aqui, mas, de mas, mudança mas, de jogo. Mas, mas, mas não fosse, por que, que ele não usa o Evanilson, por exemplo? Mas tá lá. É outra opção, tá lá o Evanilson. É aí um aí, aí, aí eu, eu pensei nisso, aí é. tem que esperar o Pedro Ivalmeida entrar, porque é um ele está vendo os treinos, e eu, eu preciso entender o que está acontecendo nos treinos. Porque eu também teria colocado mais um centroavante uhum. capaz de jogar na área muito antes. Mas acho que não, aí não é um problema de treino. Aí é uma questão de se o Brasil ficou um time hoje, a Colômbia impôs ao Brasil. Não é que só a Colômbia... É isso. Está com cara dessa Copa América. O Brasil virou um, uma, um time de jogo vertical. Tem o jogo vertical bem feito e o mal sim. feito. Mal feito. É, reativo. Então, sim. é muito pouco para uma seleção brasileira, porque aí é uma imposição. Sim, a gente tem que o que é construção do Brasil e o que é a imposição do adversário. E essa construção, que ainda é inicial, acaba te deixando sem rumo e sem opções. Então, assim... Tirar o melhor jogo do Vinícius. A seleção não conseguiu. Né? Quando é, a, o Paraguai, a gente teve Costa Rica, Colômbia e Paraguai. Depois do jogo da Costa Rica e o Paraguai, é, o DSPN até preparou. Você pega as bolas onde o Vinícius recebeu, onde ele ganhou os confrontos contra o Paraguai, todas lá no fundo do campo. Costa Rica, que Costa e com Rica, bastante espaço marcou contra o Paraguai muito né? bem. Paraguai é, marcou mal, Exatamente, né? daquele tap chega. E hoje já já pegou um time muito mais difícil e bem preparado é, aí a gente vai para as opções da equipe dentro entendendo que é um início não são seis jogos Dorival vai dar jeito mas é o seguinte as convocações as primeiras do Dorival ele teve uma série de problemas uhum. é, ele não levou o time que ele queria Sim. ele levou o time possível é, e aí ele foi obrigado a usar o Ender. e o André que não é que o Hendrick enf enfrentou é, a, a, a seleção do botão né, de Botsuana, não. Ele jogou contra a Inglaterra, a Espanha. Cara, e a Copa América ele não consegue jogar? Eu tenho uma curiosidade. Eu, eu sei não. que eu estou atropelando um pouquinho. Não, não, vai não, tranquilo, não, mas papo tá bom. Na ausência do Vini Júnior, ele põe o Hendrick e abre o Rodrigo ah. ou ele põe o Gabriel Martinelli? Que, que, não, que ele tem que pôr o Rodrigo na esquerda Rodrigo. Ou é, é uma coisa que o, o, o próprio Ancelotti faz como uma obviedade. Perfeito. O Vinícius não e vai, joga joga esquerda, vai jogar na esquerda. Se você acreditar exatamente é. no formato, põe o Martinelli e continua é. o Rodrigo. O, que... o que, que ele faz? É assim, o, o Uruguai, o Uruguai o Uruguai, o Uruguai é... vai agredir o Brasil Uruguai, mais do o, que a Colômbia. O Uruguai é o time de um treinador, o Marcelo Bielsa, que não, pro bem e pro mal, não negocia. É isso. Né? Ele faz o jogo dele. Né? E tem até a célebre história do, do, do antes daquele jogo com o Chile lá em 2010, que ele falou, gente. Vocês foram ótimos, mas hoje a gente vai sair da Copa do Mundo. <laughs> e, e, mas, falando sério, assim, eu, da mesma maneira que ele venceu o Brasil, bem vencido agora na eliminatória, é, é um time que vai tentar controlar o jogo também. E se o Brasil tiver essa passividade de hoje na marcação. Mas eu não acho que isso precise ser mais um homem a mais no meio-campo. Eu acho que tem que ser a, a, a convicção de todo mundo. Porque eu tenho uma eu outra. Tenho, eu, tenho, eu, tenho, assim, eu acho que tem 12, porque o Bielsa faz um jogo extremo. Eu acho que a decisão do Brasil precisa ser é extrema. Ou o Brasil decide brigar, marcando saída de bola, pressionando, é, que a seleção não, se, não mostra estar pronta para fazer, ou uhum. o Brasil abre mão disso e faz um jogo reativo, bem posicionado. E aí talvez o cara no meio campo faça a diferença. Uhum. Óbvio, a, a, na situação atual, se você pensar em ganhar o jogo, o mais lógico é fazer o jogo reativo. Ah, sabe qual é o meu ponto, Birner? O meio-campo o mei, o meio do Brasil não está bem. O João Gomes não faz um torneio bom. O Bruno Guimarães, que a gente conhece do Newcastle, não faz um torneio bom. É, hoje, hoje, por exemplo, sim. É, o Ederson entra já nos últimos 15 minutos. O Douglas Luiz, que acho que era um jogador que deveria ter sido mais considerado para jogar nesse time, entra, entra junto com o Hendrick. Também acho. Então, é, eu, eu, vamos entender depois também a mudança do Paquetá no intervalo pelo Andréas. O Paquetá no primeiro tempo estava jogando quase colado no lado, do lado esquerdo. Que ele voltar para fazer a linha de quatro é? com o Rafinha Ixi. do lado direito, ficava Vini e Rodrigo. E errou no lance do gol. Sim, também. Mas assim, o que a gente viu do Paquetá sendo o 10, o cara para jogar, pô, associando, né? Dentro da área, não pode ser um jogador tão limitado a uma faixa do campo. Mas o Brasil não conseguiu sair com a bola. Por isso, ele foi, digamos assim, é, obrigado a fazer isso pela situação do jogo. Olha, olha quanta dificuldade, né? E concorda, assim, o, o, a Colômbia é uma seleção que ela é agressiva na marcação, às vezes literalmente agressiva, mas o, o Brasil não conseguiu é, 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 empatar isso. Não conseguiu ter a mesma agressividade da Colômbia para marcar hora nenhuma. Então, assim, se ele quiser fazer isso contra o Uruguai, ele vai ter que garantir que a seleção tenha essa virtude que não teve hoje. Então, a minha dúvida é: o Brasil é capaz de ter esse nível de marcação, de pegada, de intensidade? Porque hoje foi uma seleção morosa, né? Ah, se o Brasil ficar assistindo o Uruguai tocar a bola igual fez com a Colômbia, o Uruguai vai agradecer e vai entrar Sim. dentro do gol, cara. É. E agora o Mora acha espaço. É. E aí, para substituir o então, Vinícius Júnior, João contra o Uruguai, como é que monta? É que troca isso, simples, é que você falou, coloca o Rodrigo tem troca, lá? Tem a troca simples que ele coloca Martinelli e fica com o Rodrigo, Rafinha, isso. o Savi. Ele, ele mantém o que ele. Porque não o, muda nada. Não muda, muda nada. Um jogador só. É, e tem uma vaga aberta. Ele pode transferir o Rodrigo para lá, onde o Rodrigo vai muito Pensei, bem. É muito O Rodrigo bom. joga muito bem, inclusive contra o Manchester City. O Vinícius veio, faz, fez um movimento para dentro, primeiro jogo. E foi o Rodrigo que jogou ali. Foi surpreendente e, e, e foi bom. Então o Rodrigo pode ser esse jogador. É mais construtor ele, que o Vini, menos derrubamento. É, Rafinha, porque o Danilo é um lateral que fecha, que marca. Hum. Né, que, que fecha o meio de campo, ele fica fechado na linha dos zagueiros. Não é um lateral que vai passar. Então ele tem que ter um jogador aberto pela, pelo lado direito. A menos que ele troque o Danilo e vá com o Ian Couto. Mas não é o dia para fazer isso contra o Uruguai. Não. É né, não. o jogo mais forte. Então. Danilo está no time. Tem que ter alguém aberto. Ele pode escolher, o, a, o Rafinha ou o Savinho. Hum. Ele pode escolher. Acho que o Rafinha, ele imagina quando vai ter mais espaço também para contra-atacar. Jogo de sem bola, Rafinha é melhor que o Savinho. O Savinho, também. dentro da área, tem um jogo Marcação. mais curto, de drible. É. É. Que foi uma outra tentativa é, dele hoje Aí de a opção. Ele pode escolher qualquer um dos dois. É. Então vai ter o Rafinha ou o, o, o Savinho. Tá. O Rodrigo, se for para o lado esquerdo, vamos que colocar é natural, ele do lado esquerdo, seria aí a melhor tá, opção. Tem uma vaga aqui. Pro quem é esse um aí. Ele pode colocar mais um jogador de meio de campo. Tá. Isso. E aí vai continuar vazio aqui. Que seria sempre. quem é esse cara? O Andréas? O de de campos, não hoje, mantendo hoje, né? o trio de meio de campo. Não foi bem, hoje Andréas. Mantendo o trio de meio de campo, ele pode colocar assim, o paquetá já está nesse trio. Não vão é. tirar o Paquetá. Sim, tá lá. Com um o Bruno e com João Gomes. Um quarto jogador aí, para fazer um trio e deixar o Paquetá um pouco mais próximo desses jogadores. Pode ser o Ederson, é. pode ser o Douglas Luiz, pode ser um trio. Sim. Um trio e o Paquetá. Tá. Sem a bola, vira um quarteto. E aí os dois fecham por dentro. Mesmo que eu, assim. que o Dorival sim. trabalhou com, losango, é. né? e com sucesso, ficar, tá. mas, o Losango. Mas vai ficar. Mas taticamente não era bom. O centro é. vai ficar vazio, tá? Então. É, a, e tá vão preencher ah, o centro. A outra é o Hendrick. Então, vai, vai Rodrigo, tá. entra o Hendrick. Então, mas se o Dorival, o se o Dorival aí o Mendicante... tá andando para trás com a escalação, do com a escala, a escalação não, com a substituição colocando o Hendrick, você está andando para trás, depois com 26, depois com 33, depois com 40, no jogo, vamos com calma com o Hendrick, no jogo contra o Uruguai, que é um mata, quartas de final de Copa América, ele põe o Hendrick de cara? Eu colocaria. Estou falando na cabeça do Dorival. É. Eu acho que sempre tem. Que, que o Dorival. O, o, o Pedro Ivo daqui a pouco falar disso também. Com a minha cabeça era tudo diferente, mas tudo Fala bem. aí, fala aí. Não, com a minha cabeça eu montava uma linha de cinco. Vamos lá. Atrás montava uma linha de três no meio de campo com esse trio... E com o Rafinha jogando para fechar um quarto homem a sua ali. Linha, a sua linha de cinco seria com mais um zagueiro, zagueiro. O Danilo jogando pela direita. É, eu ia perguntar isso. O Ian isso. Couto de lateral. Isso. É, eu isso. Eu, eu, é o que eu que falei, é um mas o Dorival não faz isso. Que é um ponta. O, o, o Ian vira um ponta. No, é no Girona ele joga... E com também... o Rafinha do lado, ele está bem apoiado ali na marcação para ter o que que fecha Só na frente. Só que isso Sim. a seleção brasileira não vê não 650 anos. Não vai, é. não é, Agora Ele não vai fazer isso nas quadras. Eu acho que, olhando a cabeça do Dorival, eu... Acho que se for montar com mais um jogador do meio campo, você tem que fazer as linhas italianas. Com jogadores com muita facilidade de fazer lateral, ala na frente de lateral, tal. e dois jogadores na frente, essa marcação das duas linhas fora da área do Brasil, para não deixar o Uruguai ficar tocando a bola ali. Essa linha de meio-campo pegando muito para não sair o passe por trás da linha de zagueiros de laterais do Brasil, que o Uruguai faz isso muito bem. Muito, muito bem mesmo. Né? e tem jogadores rápidos, fortes na frente que resolvem jogos. Se essa marcação do meio funciona, se protege, rouba a bola e aí aparece as facilidades de time de Marcelo Bielsa, que são alguns dois jogadores brasileiros mais avançados. É, é assim, olhando para a cabeça do Dorival, é o que eu faria. Hum. Ele pode muito bem olhar o treinamento e achar que é marcando alto, né, pressionando, dá. Ok, eu não estou vendo o treino, eu estou vendo os jogos. Pelos jogos eu digo, não dá. Uhum. Né? Agora nem o técnico, tem mais experiência que eu. Está lá dentro Agora, não do vejo... contexto. Vamos ver. Tem então, um jogo, é um jogo especial. Então não vejo também problema nenhum ter o Rodrigo na esquerda e ele voltar pelo lado, é, uhum. o Rafinha voltar pelo lado dele. O Rafinha faz isso no Barcelona, o Rodrigo faz isso frequentemente no Real Madrid, mesmo quando ele sai da direita e joga para onde ele quiser, é, por dentro, no lado esquerdo. No retorno é o lado direito, para não ficar vazio. Mas o Valverde também faz isso. Aí depende da composição do Antelote né? Se... Mas ele também ocupa esse espaço. volta os dois caras de beiradas, se unem ao meio de campo e fica o, um jogador. E se for o Hendrick, pode sobrar o Hendrick. é um cara rápido. Não tem. O, o jogo de hoje ele trazia o Paquetá para o lado esquerdo, para ficar com o Bruno e João Gomes, e o Rafinha voltava, para fechar a linha de quatro. Aí ficavam Vinícius e Rodrigo. É, não, não funcionou legal, porque a. O lateral passa e o Paquetá ele entra aqui nas costas. Uhum. E aí a tchau Brasil tomou o gol. Então, é, é um jogo que cada um tem que dar um pouquinho mais. Correr um pouquinho mais. E o treinador pensar no que ele pode fazer. É, agora, o Hendrick, fica difícil imaginar. Um jogador que, que foi diminuindo o tempo dele e é? a colocar ele é. para jogar. Você fala, ah, mas o Hendrick não fez nada pela seleção. Não, o Hendrick pegou amistosos. Contra, amistoso contra a Espanha não foi um, um amistosinho. Contra a Inglaterra no. Também não. O jogo do México, ele fez o gol no último lance do jogo. Então, pô, sabe? Você fala assim, pô, esse cara resolveu. ajudou em três partidas. Agora na Copa América ele não serve. Tem que ir devagar. Esse negócio de. Isso aí coisa. É muito de Brasil isso. Entendeu? É muito do, do Brasil. O jogador tá ali, não, calma com ele. Pô, ele está na seleção brasileira. Daqui a pouco ele tá no Real Madrid. Não, não e outra, é. ele, já, ele já vai para o Real Madrid. E, e o que esse Hendrick já fez em Libertadores pelo Palmeiras? Hum. Em Brasileiro pelo Palmeiras? Sendo importante, sendo decisivo. Já tem uma casca. Tudo ele, bem, ainda assim, tem idade de menino? Não tem mais, mas já tem uma casca. Tem Porque talento. Menino tem, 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 talento. Do, tem talento? Tem talento. Isso, Opa. Ó, a gente está vendo na Euro, a Euro está fazendo o Lamine e a Malca. Com, com 16 anos. Uhum. Se, você, se você tem bola para ser jogador do Barcelona, do Real Madrid, não imagina a sua idade. Luiz Fuente falando assim: ah, é. vamos segurar o Lamine, é. o Nico Williams também. os caras arrebentando na. Ah, oh, o Pedro também é muito novo. O Gavi ele levou com, foi, foi com 17 anos ainda. com o Luiz Henrique. Então, cara, seguinte: tem caras de 17 que vão jogar, tem outros de 25 que não pode botar o pé em campo. É. É, não é o só a idade. É claro que alguns são especiais e esses são raros, mas quando ele chega à seleção, é pausar Sim. Não é para ficar ali guardando, então, então não leva. Porque seleção também não é lugar para ficar amadurecendo de jogador lá pra frente. Se papo não, porque estou Gente, você não tá nem classificado para Copa ainda? Então vai ficar pensando no que lá na frente? Até hoje eu sonho com o Ronaldo entrando na final da Copa em 94. Sim, eu eu falou assim, é verdade. É. Foi pra passear também. Um passarinho soprou uma coisa aqui no meu ouvido. É. Que o meio-campo. Do Campeonato Brasileiro, tá arrebentando o meu campo da, arrebentou meu campo da Premier League. Mas isso é questão de, de, de formar é, é o é. Rames e áreas, é né? Verdade, é verdade. Contra Bruno Guimarães, João Gomes e Paquetá. É, Mas, é. Um, um joga no Palmeiras. Foi que, e... foi o que aconteceu hoje no, no um, jogo. Um, um, não tá errado. Como é tá? tá as coisas são: um joga no Palmeiras. E se você para qualquer palmeirense, ele vai dizer que o principal volante é o Aníbal Moreno, segundo é o Zé Rafael, terceiro é o Richard Hill, jogando muito bem. É isso? O outro tá no time, é, para mim é o melhor jogador do time, mas está no time que é o último colocado do campeonato. Sim. E o outro não consegue jogar porque não está afim de correr. Não Deixa eu tá. te falar uma coisa, está só a, treinando a, para a seleção a, colombiana. A Inglaterra tem o, o, os melhores jogadores da Premier League, uhum. né? o Phil Foden foi o melhor jogador da Premier League, o Cole Palmer foi o melhor jogador jovem da Premier League. O, o Harry Kane foi o goleador da Bundesliga. <laughs> o Bellingham o Bellingham a bola de da na Liga. E esses caras, quando são colocados juntos, Sim, eles parecem é. que se conheceram ontem. É e pegaram de a Eslováquia também. com jogadores absolutamente desconhecidos de quem não acompanha com um pouco mais de atenção, porque eles são desconhecidos mesmo. E a gente viu que foi o jogo. A Inglaterra precisou de um lance de inspiração no, Sim, no último lance é para não perder o jogo. Então, isso, o futebol de seleções, cara, ele, ele é muito peculiar nisso. Concordo. E, e a parte coletiva, às vezes, ela se sobressai. É, e, a, e a coletividade da Colômbia, o Birner já lembrou da, da, da confiança, desses caras que não perdem pra ninguém. São 26 jogos de invencibilidade. A Colômbia ficou fora da última Copa do Mundo. Isso machucou. Porque... Sexto lugar atrás do Peru. Um ponto atrás, o Peru foi pra repescar. Né? Então, é e, e não tinha como. E, e ali você podia fazer a mesma comparação também, Sim. porque a Colômbia tem jogadores muito melhores do que tem a seleção peruana. E, e a Colômbia ficou atrás. Foi.